Esse final de semana foi um pouco corrido, né? Tá tendo muitas festas aí, festas noturnas. O pessoal acaba exagerando na bebida alcoólica e causa problemas para a Polícia Militar no final de semana. Teve dois boletins de ocorrência registrado de embriaguez ao volante. E teve uma situação de roubo também, um caminhoneiro que estava passando na região aí, disse que foi abordado por dois motociclistas e que fizeram a abordagem dele com arma de fogo e levou o dinheiro dele que ele tem para bancar a viagem. E teve uma situação também de um homem transtornado aí, entrou na residência e estava bêbado, alcoolizado, deu trabalho para a guarnição, chamou a polícia lá, a gente teve no local, teve que usar o uso de espargidor pimenta, de uso de resistência, ele resistiu. Aí teve que levar também para a delegacia para registrar a ocorrência. É importante a gente lembrar para essa situação de embriaguez ao volante. Infelizmente, a gente tem noticiado com frequência esse tipo de situação, mas é aquilo que a gente sempre fala, né? A pessoa tem que ter consciência dos seus atos. Tem a pessoa que vai sair à noite, né, para essas festas que tem aí nos bares aí. É, tem que se atentar isso aí, né? Tem que ter alguém que vai dirigir aí, que não vai ingerir bebida alcoólica, ou então pede para alguém levar, para evitar esse tipo de coisa de estar tá colocando a vida dele em risco e a das outras pessoas também, né? E é importante lembrar que qualquer coisa que vier a acontecer, a população pode entrar em contato com a polícia. Isso, qualquer situação diferente aí que você achar que pode ser de um crime, que tá, ou alguém com veículo fazendo zigue-zague na rua, embriagado, pode entrar em contato com a Polícia Militar 24 horas que vai estar tá pronta para atender a sociedade.